have the pleasure of being beside a legendary long rider, Mr. Pedro Luis Jaguar, who with his brother rode more than 20,000 kilometers here in South America, mostly in Brazil. Você fez 60 anos durante a viagem. Pedro, se você puder falar um pouquinho pra gente, qual foi essa história da sua viagem e o porquê, né, que a gente sempre pergunta. Eu acho que tudo mais ou menos está escrito, né? Tem essa teoria, pelo menos. O porquê é porque eu fiz essa viagem com 14 anos, que eu contei para você. E eu acho que o desejo da gente é muito forte. Atua no destino. Né? Então, eu tive a gratificação, quando eu fiz 58 anos, de ter essa viagem que eu imaginava fazer com 18. Olha que legal. Foi uma coisa inesquecível. Porque é o que eu digo, a viagem a cavalo é diferente de tudo, né? Porque você tem uma altura ideal para você perceber tudo à volta, tem o silêncio, né? E tem a velocidade, que é mais importante. E acima de tudo, você tem um contato com as pessoas de cada região que você vai. Então, seja no linguajar, no diálogo com as pessoas, a comida daquela região. Então, há uma gama de informações que você recebe diário. Parece um filme que você está vendo passar. E para uma pessoa igual eu, que vou fazer uma viagem agora ainda novo, o que você acha mais importante para mim me preparar? O que você acha que eu tenho que ter em mente? Eu acho que se você tem a vontade de fazer, o preparo maior é esse, né? É a cabeça. O corpo ele vai se adaptar, né? A vontade, tudo está sendo comandado pela cabeça. Né? Eu acho que tem que ter os cuidados, né? Porque nós conversamos de estrada, perigo de automóvel, tem muita gente responsável, né? Mas eu acho que primeiro é querer. Depois que você põe aquilo, aí eu realizo. E querer a gente quer. Eu acho que o legal é que a nossa história meio que vai dar uma juntada por causa do Tiffany, né? Você com 14 anos, aprendeu da história. Um amigo seu tinha um cavalo. Tinha um cavalo, que ele me emprestou, que chamava Gato. Eu ainda brinquei, mas esse não é nome de cavalo, né? Gato. Aí ele explicou, por causa da minha Tiffany, né? Ele fez aquela viagem com a humanidade, aquilo me impressionou muito. Eu tinha 14 anos naquele tempo, né? E foi realizar esse sonho com 58 anos. Então, isso que é importante é que realizou, né? Porque não fica uma semente, né? Germinando até o dia de desabrochar. Né? Eu acho que deu certo. É a mesma coisa, igualzinho aqui. Muito obrigado, Pedro, por abrir sua casa pra gente aprender um pouco.